Bom, então, Maria Fernanda, vamos falar um pouquinho aqui do breve histórico da tabela periódica e vamos entrar direto no processo de hibridação. Então, só lembrando aqui que os primeiros pais da tabela periódica tiveram um problema com relação a como estabelecer, tá, os elementos químicos descobertos. Se estabelecer através de número atômico, de massa atômica, mas a princípio eles achavam que o mais interessante seria estabelecer esses números em função do número crescente de massa atômica. Então nós podemos ver que após a descoberta dos 23 elementos, na época lá ainda de Lavoisier, de Boyle, quando toda aquela doideira de pensamento aristotélico caiu por terra, eles começaram então a propor, basicamente, que esses elementos seriam organizados em função de algumas características que nós chamamos de características periódicas e características aperiódicas que nós temos na tabela, tá? Aí você vai ter então algumas propostas que vieram, né? E várias foram as propostas que vieram pelos pais da tabela periódica. A gente vai lembrar aí de Mendeleev e tal. Todas elas, a princípio, propunham que os elementos tinham que ser classificados em função do número atômico. Mas aí nós vimos que, em algumas situações na tabela periódica, alguns elementos eles apresentam uma dificuldade nessa classificação. Por quê? Tem elementos que você vai ver que o número atômico dele, quando você caminha no sentido crescente, ele se torna decrescente. Então, quando isso acontece, principalmente aqui nas proximidades dos semimetais para os ametais, então, quando isso acontece, eles chegaram à conclusão de que, obviamente, a massa nem sempre ela era crescente quando nós caminhamos nos períodos. Aí chegaram à conclusão que, então, se não pode ser, tá, crescente em função dos períodos, o que nós vamos estabelecer então como parâmetro? Aí depois de Nedlin, de Mendeleev, aí veio, né, o Moseley. Aí o Moseley foi o primeiro que propõe uma situação interessante aqui, tá, para a tabela periódica. Então o que ele propõe? Fala assim: ah, não, então massa atômica não é uma propriedade periódica. Massa atômica, na verdade, é uma propriedade que a gente chama de propriedade aperiódica. Ah, então, se é uma propriedade aperiódica, o que está acontecendo? Está acontecendo que, se eu tenho uma propriedade aperiódica, ela não se repete com periodicidade. Se ela se repete com periodicidade, você vai ter aqui, então, ó, o único que ele começou a observar dos elementos que ele tinha descoberto até então, ou já haviam sido descobertos até então pelos químicos da época, é que nós temos aqui em ordem crescente de número atômico.
Então você pega aqui o hidrogênio, o hélio, 1, 2, aí vai lítio, 3, 4, berílio, boro, 5, assim vai. Então, a disposição correta da tabela periódica a partir de Moseley e até a tabela periódica atual passa a ser, então, em função da ordem crescente dos números atômicos. Tá? Então, isso é um detalhe importante. Mas antes da gente entrar nessa questão, né, dos números quânticos, etc., tal, nas questões da química clássica moderna, depois da estrutura proposta por Rutherford Bohr, que caiu por terra, a de Rutherford do modelo planetário, mas persistiu de que realmente o núcleo, né, era a parte positiva com prótons e quando existentes nêutrons do átomo, e o restante tudo, né, era da eletrosfera, era ocupado por elétrons. Só que Bohr, ele dá uma nova iluminação acerca desse assunto. Depois, esse modelo ele passa a ser muito mais consolidado a partir de Sommerfeld, a partir de outros químicos que vieram, né, propondo o modelo da mecânica quântica clássica, que é o modelo que nós temos hoje. Tá? E daí surgem também as questões pertinentes aí a outros assuntos da química, que é muito importante para a gente, como hibridização, né, como geometria molecular. A gente vai ver também, se der tempo, tudo nessa aula de hoje. Tá? Então, olha só. Um detalhe. Então, Zé, eu tenho número crescente de prótons, né? Então, aqui vai aumentando os prótons, ou número atômico. Você vai, então, tendo essa diferença aí entre os modelos. Aí você vai ter outra coisa também que nos desperta atenção. Como que são classificados os elementos que são colocados aqui na tabela periódica? Aí, primeira coisa que a gente tem que lembrar, principalmente se tratando da prova da Unifenas, os dois elementos básicos aqui, ó, que são fundamentais para você lembrar, para você estabelecer qualquer classificação. Aqui eu tenho, ó, o elemento mais eletropositivo e aqui eu tenho o elemento mais eletronegativo. Então, a partir desses dois elementos aqui, ó, eu já tenho que ir armazenando, né, na minha cabeça. Por quê? Porque o frâncio é o mais eletropositivo e o flúor, ele é o mais eletronegativo, tá? Ah, então, qual que é a diferença disso, Zé? Bom, então, ele tem aqui, ó, ele tem grau de eletronegatividade 4, ele tem uma capacidade, tá, de atração para com os demais muito maior do que qualquer outro elemento da tabela periódica. Por quê? Se ele é eletronegativo, ele vai atrair a partir dos elétrons, tá? Já o frâncio, ele apresenta uma eletropositividade que restringe muito também a atração os elementos que são elementos que apresentam cargas positivas, que têm prótons a mais, que são os cátions, tá? Então, são os dois elementos, principalmente o flúor aqui, principalmente quando nós tratamos na von Klebriski, né? Von Klebriski, pH. Principalmente quando você trata, tá, da eletronegatividade na tabela periódica, você vai ver que o flúor, que tem eletronegatividade 4, é o que mais exerce essa força. E essa força está condicionada aos tipos de ligação depois da geometria molecular, tá? Que são as pontes de hidrogênio, depois as ligações de polo dipolo, depois as ligações de polo induzido. Então, um detalhe, como é que os elementos são classificados aqui ao longo da tabela? Então, nós vamos ter aqui os elementos que nós chamamos de elementos, né, representativos. Vamos colocar aqui, ó, nós temos elementos representativos da tabela periódica, que estão nesses grupos aqui, ó, 1, 2, aí vem para o grupo depois. A gente chamava de 3A, 4A antes, mas agora o nome certo é 13, 14, 15, até o grupo 18. Então, esses são os elementos que nós chamamos de representativos, tá? Que representam quem? Representam metais e representam basicamente ametais. Note você que na tabela periódica atual, essa expressão de semimetais que nós tínhamos aqui, ó, para alguns elementos que apresentavam características tanto de metais quanto de ametais, ela deixou de ser usual, ela passou a ser pouco usual, essas expressões, tá? Então, hoje nós falamos mais dos metais alcalinos e dos metais alcalinos terrosos. E aqui você vai ter, então, os semimetais, tá? Mas tudo que está aqui, ó, nessa direção aqui, já tem mais característica metálica do que característica de ametal. Detalhe, os ametais,
eles têm um detalhe interessante, né? Eles têm a capacidade de ganhar elétrons, então eles formam ânions, como a gente já viu. E os metais têm aquela característica de perder elétrons, portanto, eles formam o que nós chamamos de cátion. Então, aqui perde e forma cátion. Aqueles que estão no grupo 1, perde um, todos eles aqui formam cátions mais um. No grupo 2, tem dois elétrons na camada de valência, perdem dois, formam cátion mais dois. Aí no grupo 3, tá? Aí você vai ter aqui a mesma coisa, ó. Do boro, com exceção do boro, todos aqui têm a característica de perder também três, aí forma mais três. No grupo do carbono, aí você tem outro problema, eles têm quatro elétrons na camada de valência. Aí o que que acontece? Alguns, que nem o carbono, ele vai fazer ligação covalente, que a gente vai ver através da hibridização, outros já têm características aqui metálicas, tá? Mesma coisa acontecendo também aqui com o nitrogênio. O nitrogênio já tem a capacidade, já tem cinco elétrons na última camada, e tem a capacidade de ganhar, vai ganhar, tá? Se ele tem cinco, vai ganhar três, então já forma ânion. O oxigênio tem seis, vai formar ânion também, então vai ficar com oito. O flúor tem sete, ganha um, forma ânion também. Então a maior parte desses elementos aqui, que são considerados como ametais, então, ele tem essa característica de ganhar. Qual que é o parâmetro de preenchimento desses elementos? O parâmetro de preenchimento são esses elementos que compõem aqui, ó, os gases nobres, tá? Com exceção do hélio, que tem dois elétrons, todos os demais aqui apresentam oito elétrons na camada de valência. O que que significa isso? Significa que quando eles possuem oito elétrons na camada de valência, eles estão, então, o que nós chamamos de estáveis, tá? Ou seja, é uma característica dos gases nobres não formar compostos químicos, exceto o xenônio aqui, ó, que forma alguns compostos, mas isso forçado em laboratório, tá? Mas é uma característica deles não formar elementos químicos. E outra coisa também, além deles não formarem aqui elementos químicos, nós vamos ter aqui um detalhe interessante, tá? Os elementos, para alcançar a estabilidade, tendem a ficar com o mesmo número de elétrons na camada de valência que os gases nobres. Então, o hidrogênio, por exemplo, tem um, ele se aproxima mais do hélio, tá? Com dois. Então, para ele ficar estável, ele fica com dois elétrons. E assim vai. A maior parte dos outros elementos ficam com oito elétrons. Então, aí nós temos um detalhe aqui extremamente importante para a gente. A gente vai analisar as questões aí pertinentes à prova, tá? Principalmente a prova da Unifenas. O que que nós temos que analisar aqui? Bom, Zé, se eu tenho os metais, eles apresentam algumas características específicas, né, Zé? Apresentam. Características que são extremamente importantes. Por exemplo, os metais têm aquele brilho, né, que é característico dos metais, tá? Que é o brilho metálico. Os metais, a gente não pode esquecer para a prova da Unifenas, os metais, eles têm aquela capacidade de estabelecer ligações, muitas vezes, entre metais idênticos. Nós chamamos de ligações metálicas, tá? Então, por exemplo, se eu pegar alguns metais aqui, se eu pegar o alumínio. Ah, Zé, o alumínio, ele pode estabelecer ligações entre eles? Pode. E essas ligações entre os compostos de alumínio são as ligações que nós chamamos de ligações metálicas. Ah, Zé, mas deixa eu entender um detalhe aqui. Então, antes da gente entender, antes da gente falar de ligação iônica, antes da gente falar de ligação covalente, vamos falar um pouquinho de ligação metálica? Vamos. Só para você enxergar um detalhe aqui, ó. O que que acontece numa ligação metálica? Então, numa ligação metálica, você vai ter a formação aqui daquilo que nós chamamos, tá, de elétrons livres. Ah, Zé, como é que é possível eu formar uma ligação, tá? Uma ligação entre dois compostos, e esses dois compostos são metais. Porque a gente sabe, assim, ó, quando a gente trabalha com ligação covalente, a gente está trabalhando lá com ligação covalente. Beleza. Eu estou trabalhando com ligação covalente, aí eu sei que eu estou trabalhando com compostos que apresentam a mesma característica. Qual que é a característica desses compostos? Então, olha, esses compostos que apresentam ligação covalente, eles têm uma característica específica. Qual seria essa característica específica? Os dois compostos são ânions, tá?
Então, se os dois compostos são ânions, eles têm a capacidade de compartilhar elétrons. Eles não têm a capacidade, tá, de ceder elétrons. Eles não têm a capacidade de formar cátions, tá? Que daqui a pouco a gente vai mostrar também como é que se dá essa formação. Mas aí você tem dois elementos que têm a capacidade de compartilhar. Se eles compartilham, quer seja por ligação covalente normal, quer seja por covalente coordenado, eles têm essa condição de compartilhamento. Se eles têm essa condição de compartilhamento, nós vamos observar aqui um detalhe bastante legal, tá? Ah, mas qual que vai ser esse detalhe, Zé? Bastante legal. Bom, o detalhe legal é que toda vez que ele forma ligações, tá, covalentes, você tem aquela ligação, né, que tem um sigmazinho, você tem diferenças de eletronegatividade, diferença de atração entre o composto. Então, ambos compartilham daquilo que eles podem fornecer elétrons. Então, outra coisa interessante, nós vamos ter aqui, ó, os demais elementos apresentam a questão da ligação iônica, ou ligação eletrovalente, que a gente bem conhece. Nesse caso, você pega aqui um elemento que é metálico e você pega um ametal, né? Então, esse perde elétrons. Se ele perde elétrons, ele vai ficar com carga, o que, Zé? Vai ficar com carga positiva, né? Porque se ele está perdendo carga negativa, o número de prótons do núcleo prevalece. Então, se o número de prótons do núcleo prevalece e ele fica com carga positiva, vai acontecer um detalhe legal com ele aqui, ó. Então, ele vai ficar aqui positivado. Nossa, Zé, é mesmo, ele vai ficar positivado. Bom, se ele vai ficar positivado, o que que vai acontecer com esse elemento, tá? Bom, esse elemento aqui, se ele fica positivado, tá, ele vai ficar, por exemplo, ele aqui, ele tem camada de valência 1, ele perdeu 1, ele fica mais 1. Se eu pegar o flúor aqui, ó, ele vai ter aqui outro tipo de camada de valência. Então, o flúor aqui vai ter camada de valência, a gente chama aqui de camada de valência, ele tem apenas 7, então ele vai ganhar 1, então ele fica menos 1. Esse mais 1 com esse menos 1, esse precisa, o lítio precisa perder um elétron, esse aqui precisa ganhar 1, então ele perde para o flúor, beleza. Se ele perde para o flúor, o que que está acontecendo, Zé? Se ele perde para o flúor, então ele está então doando um elétron para o flúor que precisa ganhar. Então, quando você tem uma ligação em que um precisa ganhar e outro precisa perder, a gente vai fazer bastante exercício sobre essa questão, aí você tem uma ligação que nós chamamos de ligação que iônica. Mas além dessas duas ligações, tanto a ligação iônica quanto a ligação covalente, nós temos uma terceira ligação que é interessante, que a gente estava mencionando aqui, que é a ligação metálica, tá? E no caso da ligação metálica, por que que é interessante? Ah, mas é possível eu pegar apenas elementos de alumínio e formar uma chapa metálica? É possível, tá? É possível pegar só ferro e formar então uma chapa de ferro? É possível. É possível usar o cobre? É possível usar o zinco e formar compostos assim? Sim, é perfeitamente possível. Então, toma cuidado que essas ligações metálicas já têm uma característica diferente das ligações convencionais que nós trabalhamos até então. Ah, Zé, quais são essas características diferentes? Então, só para a gente ter uma pequena noção aqui, tá, dessas características diferentes, vou só compartilhar aqui com vocês, olha só, algumas características da ligação, tá, metálica. E essa ligação metálica, ela vai ser uma ligação imprescindível para vocês, tá? Então, você presta atenção nessas dicas específicas que a gente fala, tá, da Unifenas, porque passa a ser uma ligação imprescindível para vocês em todos os aspectos. Ah, por que que ela é imprescindível em todos os aspectos? Eu vou mostrar aqui para vocês algumas características, porque esses compostos metálicos, quando nós falamos em compostos metálicos, nós estamos falando em compostos que apresentam algumas características. Vamos lembrar lá, né? Se ele é metal, se ele é do grupo 1, do grupo 2, do grupo 13 ou grupo 3A, por exemplo, eles são compostos que apresentam um brilho específico, tá? Eles são compostos que apresentam uma capacidade de condução de eletricidade, lembra disso? Por que que eles apresentam essa capacidade de condução de eletricidade? Porque em volta do alumínio, por exemplo, o alumínio tem número atômico 13, então, por exemplo, alumínio, tá? Ele fica mais 3, porque a camada de valência dele tem apenas 3 elétrons. Então, em volta do alumínio, tá, você tem elétrons perdidos e não doados,
porque você não tem ânion ali numa chapa de alumínio. Na chapa de zinco, mesma coisa, tá? Não só na chapa de zinco, mas quando você também analisa o alumínio, o zinco, quando você analisa também, além do alumínio e do zinco, o ferro, o cobre, você vai ver que eles têm elétrons, tá? Formados em volta deles. Será que é possível, quando eles liberam esses elétrons, eles estabelecer ali um princípio básico para que eles possam conduzir corrente elétrica? Será que isso é possível? Nós vamos ver que isso é possível. E quando isso ocorre, quando forma um mar de elétrons em volta deles, nós vamos ter ali uma ligação que nós chamamos de ligação metálica, tá? E quando nós temos essa ligação metálica, diga-se de passagem, é uma ligação imprescindível e muito importante para vocês que farão a prova da Unifenas. E a gente vai ver alguns detalhes dessa ligação metálica, tá? Que é bastante simples, bastante fácil e dá para você guardar aí com uma certa facilidade quando nós falarmos sobre ligação metálica. Você vai ver que é bem facinho, bem bobinho, um negócio bem simplesinho. Então, Zé, só para você ter uma noção aqui, para a gente mostrar para vocês aqui, ver se eu consigo compartilhar. Eu fiz essa. Ah, já vai conseguir, legal. Fiz aqui só para você ver um resuminho aqui de ligação metálica e dos princípios básicos aqui da prova, tá? Você vai ter hibridização, geometria molecular e ácidos inorgânicos. Então, dá uma olhadinha aqui, ó, tá? Então, olha só. Na tabela, nós vimos lá que nós temos, então, aqueles elementos que ficam no centro, que são os elementos de transição interna. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre a configuração desses elementos, tá? E nós vamos falar um pouquinho desses elementos aqui, ó, que são os elementos representativos com os elementos de transição, mais a transição interna e tal, da tabela periódica, que fica onde está o ferro, o cobre, etc. tal, tá? Então, olha só, todos eles, tanto os representativos metálicos, grupo 1, grupo 2, principalmente, e alguns do grupo 3, quanto. E alguns do grupo 4 também, abaixo lá, né? Abaixo do carbono, também tem essa característica. Por exemplo, o chumbo, né? O estânio, tá? Tem características metálicas também. Então, esses elementos apresentam algumas características interessantes, tá? Então, para alcançar a estabilidade, eles vão formar cátions, íons de carga positivo, porque esses têm, então, maior o quê? Eletronegatividade, tá? Então, nós vamos ter aqui dois tipos de ligação. Estou aproveitando aqui essa. Isso aqui eu dei em aula também já, aproveitando que já está pronto, é mais fácil você já te ganhar tempo, tá? Já dei essa aula aqui, foi dia. Esqueci, sei lá que dia eu dei essa aula. Enfim, aí você vai ter aqui, ó, uma capacidade de ganhar, então, tá? De perder elétrons e de ganhar eletropositividade, tá? Vai formar os cátions. Então, aqui, nesse caso convencional que a gente já conhece, ele pode formar, então, ligação iônica ou ligação metálica. A ligação iônica, como eu disse, vocês já conhecem bastante. Agora, e a ligação metálica, Zé? Então, essa ligação metálica, ela é estabelecida entre metais, tá? Entre metais do mesmo elemento químico. Ah, então eu tenho aqui, eu olho para a calha da minha casa, aqui na calha da minha casa, eu tenho uma chapa, tá, de zinco, por exemplo. Exatamente, qual elemento, basicamente, compõe essa chapa? Então, ali eu tenho o mesmo elemento químico que é o zinco. Aí você fala para mim assim, mas o zinco, Zé, são cátions que ali estão. Se eu pegar, por exemplo, a fiação elétrica, né, de qualquer casa, qual tipo de fio que você usa para a fiação elétrica? A gente usa o fio de cobre. Ah, mas ali, Zé, só tem cobre. É, só tem cobre, não tem ânion ali, só tem cobre. Então eu tenho cátions unidos. Como que esses cátions estabelecem essa ligação, tá? Então, esses cátions, eles conseguem estabelecer essa ligação através desse princípio básico que é a ligação metálica. Como é que é esse princípio básico que é a ligação metálica? Então, eu tenho aqui, ó, dois cátions. Vamos pegar aqui, ó. Eu tenho, por exemplo, zinco, tá? Dois elementos químicos zinco. Então, o que que acontece? O zinco, ele perde dois elétrons. E esse zinco de cá também perde dois elétrons. Então, ó, em volta do zinco aqui, ó, começam a ficar as cargas negativas que ele está perdendo. Só que nesse caso não tem ânion para receber essas cargas negativas, entende? Então aqui eu tenho cargas negativas, aqui em volta dele eu tenho cargas negativas. Essas cargas negativas vão se acumulando em volta desses elementos químicos, tá? Idênticos. O que que vai acontecendo?
vai formando aquilo que nós chamamos aqui de um agrupamento de elétrons em volta desses cátions. E esse agrupamento de elétrons em volta desses cátions, como não tem nenhum ânion, não tem como ele estabelecer nenhuma associação a partir desse agrupamento de elétrons. Então, o que que vai acontecer? Você tem aquilo que a gente chama de mar de elétrons em volta desses compostos. Como você tem um mar de elétrons em volta desses compostos, você vai permitir que, quando você liga, por exemplo, num composto metálico, quando você liga uma tensão elétrica, uma DDP, você vai permitir o movimento ordenado desses elétrons que estão em volta desse metal e a condução desses elétrons. Daí porque eles conseguem, então, transmitir corrente elétrica, que os metais eles têm essa capacidade de condutibilidade de corrente elétrica. São ótimos o quê? Ótimos condutores, tá? Então, você tem elétrons excedentes em volta de elementos químicos metálicos, tá? E que consegue, então, estabelecer essa ligação entre os compostos a partir da ligação que nós chamamos de ligação metálica, tá? Então, não se esqueçam disso, não se esqueçam dessas nuvens de elétrons, dessas nuvens que aparecem em volta desses compostos, os compostos, e em volta desses compostos aparecendo essa nuvem, confere a condição a esse composto estabelecer esse tipo de ligação, tá? Que nós conhecemos como ligação metálica. Não se esqueçam desses pequenos detalhes, não se esqueçam disso. E outra coisa, o metal, então, quando forma um cátion, fica com um número superior, né, de cargas positivas no núcleo, certo? E esses elétrons, eles ficam, então, nas suas imediações, uma vez que eles não podem ser nem compartilhados com covalente, obviamente, e não podem ser também nem doados em ligação iônica. Então, a única opção é estabelecer ligação entre si através desse mar de elétrons, que nós chamamos de ligação metálica. Então, ali você tem. Na ligação metálica, eles funcionam ali, os elétrons, como se fossem elétrons coparticipativos, tá? Que formam essas nuvens que ficam em volta, estabelecendo essa ligação aí, entre esses compostos químicos. Então, aqui você tem, ó, alguns princípios que nós podemos chamar aqui de princípios básicos para que você tenha a obtenção de uma ligação metálica. Quais seriam esses princípios básicos? Bom, em volta do metal, você tem sempre a produção daquilo que nós chamamos de uma estrutura reticular que lembra uma estrutura cristalina clássica, tá? E ali você vai ter ali alguns tipos de carga que formam todo aquele aglomerado iônico, no caso aí de cargas positivas. Então, aquilo que eu falei para vocês, pensa bem, por exemplo, um átomo neutro, eu tenho então na forma neutra dele, se eu pegar o alumínio mais 3, eu tenho 13, que é o número atômico dele é 13. Eu tenho 13 prótons no núcleo e 13 elétrons na camada de valência. Para ele ficar com a estabilidade de um gás nobre, tá? A camada de valência dele, que tem 3 elétrons, ele precisa perder esses 3 elétrons para ele ficar com essa estabilidade do gás nobre, tá? Aí, se ele perde 3, ele fica com 10 elétrons, tá? 10 elétrons significa que ele perdeu 3 e esses 3 elétrons perdidos ficam em volta dele. Tá certo? Aí então ele alcança a estabilidade com esses 3 elétrons. Aí o que vai acontecer? Esses elétrons presentes na camada de valência ficam então despolarizados e eles vão saindo dessa camada de valência até que seja possível a formação do cátion alumínio, que é o Al, o quê? Mais 3, tá? Aí esses elétrons vão se concentrando e vão se rodeando em volta ali do alumínio, para que você tenha ali uma compensação de cargas. Cargas positivas no núcleo e em volta deles elétrons perdidos, que são as cargas o quê? Negativas, tá? E cada elétron desses ele passa a desenvolver uma capacidade de se movimentar em torno de todo esse cristalino, que é a situação metálica que nós temos. Então aí você vai ter essa situação. Aí você tem algumas características gerais aqui de alguns metais. Você tem que prestar atenção com relação a isso. Porque são essas características que desencadeiam a capacidade deles de estabelecer ligações iônicas e de estabelecerem também ligações metálicas. Primeira coisa, você tem que guardar isso, tá? Que no quando você trabalha com um ametal,
você tem alguns processos aqui que são um pouco meio que invertidos, né? Primeiro, todos os metais, exceto o mercúrio, que é o único metal na forma líquida, aquele que era utilizado antigamente dentro de termômetros, etc. tal, todos os metais são sólidos e apresentam, então, a temperatura ambiente, tá? São sólidos à temperatura ambiente, exceto o mercúrio, que é líquido. Beleza? Tem que guardar isso. Outra coisa, se é metal, ele tem um brilho reflexivo diferente dos demais, né? Ele tem um brilho metálico, um brilho característico dos metais. Ah, é verdade, Zé, tem um brilho mesmo. Tem aquele brilho. Ele até, muitas vezes, se ele tiver bem polido, quando o metal está bem polido, inclusive no século I, eles usavam, né, os metais, muitas vezes, como espelhos, tá? Se ele tivesse bem polido, ele consegue refletir até a imagem. Dá para você ver uma imagem meio pacata, tá? Uma imagem fraca, mas dá para refletir imagem. Então, todos os metais têm essa característica reflexiva, de reflexão de imagens, tá? Outra coisa, os metais apresentam elevado ponto de fusão e ebulição, que também é uma característica marcante dos metais. Então, você pega lá o ouro, para você derreter o ouro, você precisa de altas temperaturas, tem que ficar com aquele maçarico, etc. tal, para você atingir temperaturas em torno de 930 graus Celsius, tá? Então, apresentam sempre temperaturas muito altas, tanto de fusão quanto de ebulição. Outra coisa interessante, normalmente uma estrutura que você vê de metal na sua casa, desde a porta, a fechadura da porta, etc. tal, você vê que as estruturas metálicas, normalmente, que são os elementos que compõem a tabela periódica, normalmente eles apresentam cor metálica, tá? Cor prateada, que nós chamamos, melhor dizendo, cor puxando para prata, aquela cor, tá? Prata. Agora, exceto, por exemplo, o ouro, que é um metal que já possui uma cor que é mais para o amarelo, que é aquela cor dourada característica do ouro, tá? E o cobre, que é o um metal também que possui uma cor muito mais puxada para o vermelho, certo? Que é a cor avermelhada. Outra coisa interessante que nós temos aqui, os metais puros, eles são formados por aglomerados de átomos de um mesmo elemento químico, denominado então os retículos cristalinos. Então, eles são enrijecidos, em volta deles eles têm essas características aí, tá? Cristalinos. Ah, e o ferro é um metal que, quando conjugado com carbono, etc. tal, você, dependendo aí do ferro gusa, você pode também obter estruturas, que são a mistura ali já, você tem estruturas altamente resistentes que formam o que nós chamamos de aço, tá? Algumas propriedades interessantes aqui dos metais conjugados que fazem parte dessas ligações metálicas. Presta atenção nisso aqui, tá? Que é bastante facinho. Primeira propriedade interessante que nós vamos ter é a propriedade que nós chamamos de maleabilidade. Ah, Zé, então aqui na maleabilidade, o que que eu vou ter aqui na maleabilidade? Então, eu vou ter a maleabilidade formando aqui o que nós chamamos de chapas de zinco, por exemplo, que eu citei aí aquelas chapas que formam a calha por onde circula a água da chuva na sua casa, tá? Que também tem a chapa de zinco, tem um brilho prateado característico. Você pode ter aqui, ó, o alumínio, o níquel, são facilmente moldáveis, ou seja, maleabilidade é a capacidade que você tem, tá? De moldar, de entortar essa chapa. Eles não são resistentes a você moldá-los, mas eles já são mais resistentes a você quebrá-los. Se você pega um ametal, é exatamente o inverso, né? O ametal, ele não tem nenhuma maleabilidade. Se você pegar, por exemplo, um enxofre, se você pegar um fósforo sólido, se você fizer esse movimento, ele quebra com facilidade, tá? Então, a característica é invertida. Outra coisa que a gente não pode esquecer de jeito nenhum, tá? Aí você vai ter essa questão da condutibilidade. Ah, Zé, aqui eu tenho então a condutibilidade. Sim, tá? Condutibilidade do quê? De energia elétrica. Então, duas coisas que você não esqueça para a prova de vocês. Ó, quando a gente fala de metal, quando a gente fala de ligação iônica, quando a gente fala de ligação metálica, você não pode esquecer que os metais são ótimos condutores de corrente elétrica, tá? São ótimos, sensacionais condutores de corrente elétrica. E também são ótimos condutores de calor. Tanto que você usa, por exemplo, panelas, tá?
metálicas para conduzir o quê? Para cozinhar, porque você coloca a chama debaixo, rapidamente ela conduz o calor, tá? E ao conduzir o calor, ela vai aquecer aquele alimento que você está cozendo ali, entende? Então, eles são ótimos condutores de calor. Outra propriedade interessante das ligações metálicas é essa questão da ductibilidade. Eu vou até depois passar esse resuminho que eu estou dando para vocês aqui, eu vou colocar duas aulas, tá? Vou colocar uma aula específica para você ver que essa aula é importante, essa aula sobre ligação metálica. Eu vou falando mais devagar, mostrando mais aqui os detalhes, etc. tal, tá? Vou colocar essa aula de ligação metálica e depois eu vou colocar essa aula de hoje. Vou colocar as duas, para possível vocês assistirem, pelo menos depois, essas aulas, tá? Então, aqui você tem a ductibilidade. O que é a ductibilidade? É a capacidade que você tem de transformar metais em fios. Ou seja, formar os fios que nós chamamos aí fios metálicos. Esses fios aí que oferecem, tá? Menor resistência ao enrolamento. Então, isso é ductibilidade. Você pega lá o cobre, embora ele seja firme, embora ele seja fácil de ser moldável, mas ele consegue ser enrolado em fios, tá? Embora ele é um pouco duro, mas dá para você enrolar em fios. Lógico que depende da espessura que você estiver trabalhando com ele, tá? Então, a ductibilidade é uma característica bastante interessante dos metais. Então, só para a gente estabelecer essa ligação, que antes nós não tínhamos falado tanto nela, que é a ligação metálica, e essa ligação metálica é uma ligação extremamente legal para a gente, em todos os sentidos, tá? E além dessa ligação metálica, vamos voltar lá para a nossa apresentação, para a gente entender agora como é que é estabelecido, basicamente, tá? Quando a gente fala aqui de ligações químicas, como é que esses compostos, na maioria das vezes, eles são estabelecidos. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui, né? Aqui é a hibridização. A gente vai falar daqui a pouco. Hibridização. Agora vamos lá para a ligação. Para a ligação metálica. Vamos voltar aqui. Eu só quero que vocês entendam aqui um detalhe que ocorre na tabela periódica. Isso aqui é fundamental para vocês. Deixa eu ver se vai dar agora. Mas está entrando só de hibridização. Deixa eu interromper aqui, que eu estou com dois iguais aqui na hora de... Só para você ver aqui como é que funciona. Eu quero que você guarde para mim, além de guardar acerca dos elementos representativos, eu quero que vocês guardem para mim também os elementos de transição interna. De que forma, Zé, que você vai guardar os elementos de transição interna? Bom, você vai guardar os elementos de transição interna de uma forma bem simples, que eu vou mostrar para vocês aqui, e vai ser fácil de vocês memorizar, tá? Esses elementos de transição interna. Mas como vai ser fácil de você memorizar? Pela configuração de Linus Pauling. A gente vai entender aqui qual que é a diferença dessa configuração de Linus Pauling quando a gente está trabalhando com elementos de configuração interna, tá? Então, será que tem diferença nessa configuração? A gente vai ver que tem. E eu quero que você guarde de uma forma bem simples, detalhe aqui, na tabela periódica, no sexto período e no sétimo período, você já está cansado de saber disso aqui, aqui nós temos elementos que vão de 57 a 71, né? Então, no sexto período. Essa série aqui é a série dos lantanídeos, né? E aqui nós temos elementos, ó, que a gente coloca aqui embaixo. Nós temos elementos que vão do 86 a 103. Essa série aqui é dos actinídeos. Esses compostos aqui, eles têm muitas características também, tá? De alguns metais, tá certo? Então, a gente vai ver esse pequeno detalhe. Lembrando que todos os elementos que aparecem na tabela periódica têm a cor, tá? Preta. Esses elementos aqui estão no estado sólido. Se tem a cor branca, como aqui, ó, são elementos criados em laboratório, ó. Elementos que nós chamamos de elementos artificiais. Se eles têm a cor vermelha, são elementos na fase líquida. E se tem a cor azul, tá? Nós vamos ter aqui os elementos gasosos, que são presentes na tabela periódica, que na natureza eles encontram-se em forma gasosa, tá ok? Então vamos dar uma olhadinha aqui, para a gente entender aqui os períodos. Um detalhezinho aqui, ó. Quando eu pego o primeiro número quântico, a gente vai estudar, não sei se vai dar tempo de ver tudo isso hoje,
Mas quando eu pego o primeiro número quântico principal, que são aquelas camadas que se formam a partir da eletrosfera do átomo proposto por Bohr, depois aperfeiçoado por Sommerfeld, então eu vou ter aquelas camadas concêntricas, elípticas, tá? Em volta do núcleo. Cada camada dessa aqui representa o número quântico principal, né? Então pode ser camada 1, 2, até os átomos conhecidos que nós temos, até a camada que nós chamamos de camada 7, tá? Então presta atenção que esses detalhes aqui são imprescindíveis para você guardar em se tratando de tabela periódica. Então, por exemplo, se eu tenho aqui, Zé, tem a camada 1, ó, que legal. Camada 1 também, eles resolveram chamar, tá? E o PAC resolveu chamar, né? Por letras, camada K, L, N, N, O, P e Q. Então você tem aqui as letras que representam os números, que representam então as sete camadas prováveis que nós temos na eletrosfera dos átomos conhecidos. Então, alguns detalhes interessantes, porque, por exemplo, na prova do Olifênis, vocês terão a condição de utilizar a tabela. Só que não basta você pegar a tabela, olhar para a tabela, você tem que entender como funciona essa tabela, tá? Então, com relação aos períodos, não esquecer desse detalhe, que você já sabe, que é uma coisa bem simples, mas basicona mesmo, mas tem que saber. Olha, à medida que você está caminhando aqui, ó, tem o primeiro período, tá certo? Aqui eu tenho o segundo período, todos esses elementos aqui compõem o segundo período, portanto, em todos esses elementos aqui, você está no segundo período. Eu vou ter aqui, ó, o L dele vai chegar até 2, é o segundo período, tá? Então, a camada de valência dele vai chegar aqui até 2. Então, tá aqui, ó. Aqui você vai ter aqui, ó, todos esses elementos aqui vai chegar no terceiro, tá? Período, ou na terceira camada. Aqui vai chegar até 2, vai chegar na terceira, segundo período, tá? Todos esses elementos aqui vai chegar aqui, ó, no terceiro período. Todos esses que compõem o terceiro período têm camada M como camada de valência. Todos os que compõem o quarto período, a camada de valência dele, tá? É a camada N ou a camada de número 4. Todos os elementos que compõem o quinto período, a camada de valência dele é O ou o número 5. Então, todos os elementos que compõem o sexto período, eles têm, então, aqui tem uma periodicidade que é respeitada. Então, a camada de valência deles aqui, ó, de todos eles que compõem o sexto período, a camada vai ser P. De todos os elementos que compõem o sétimo período, a camada vai ser 7, tá? Então, quer dizer que o 57 ou 71, Zé, tá aqui nesse buraquinho aqui, né? Exatamente, está no sexto período. Então, a camada dos lantanídeos de valência chega até no P. E a camada dos actinídeos chega até no S, que ele está embutido aqui, tá? Então, aí você vai ter os elementos, as camadas que são mais curtas e as camadas que são mais longas. Além disso, nós temos também os grupos, ou que nós chamamos de famílias. E esses grupos ou famílias, eles são legais, porque eles são agrupados, tá? Com relação aqui, ó, à presença de características que você tem aqui ao longo da tabela periódica. Então, Zé, eles têm algumas características específicas? Sim, eles têm algumas características específicas. Vamos pegar aqui primeiro aqui, ó. Então, tem a família 1, né? Que é o grupo 1, que é o lítio, sódio, que eles perdem 1, fica mais 1, o grupo 2, e assim vai. Então, olha só, Zé, esses elementos, por que que eles são conhecidos como elementos representativos? Então, toma cuidado, isso aqui eu até peço que você, depois você vai ter aula disponibilizada, aula gravada, etc, tal, tá? Você vai ter essa aula aí disponibilizada, mas peço até que você tire um print, tá? Dessa tela. Por quê? Porque eu tenho que saber esse conceito, Zé. Então, aqueles elementos representativos que formam os metais, alcalinos terrosos, que formam os ametais, eles têm uma diferença aqui, Zé? Tem, tá? Então, não se esqueçam disso. Qual que é a diferença que os caracterizam? Então, ó, eles apresentam aqui sempre, tá? O elétron de diferenciação. Ou seja, o mais energético no subnível S
ou no subnível P. Então, quando você pega a distribuição eletrônica de qualquer elemento representativo, olha o que acontece aqui, ó. Que eu peguei dois elementos, peguei uma característica metálica e peguei uma característica aqui, ó, ametálica. Então, olha o que acontece com o lítio. O lítio tem três, fizemos aqui a distribuição eletrônica do lítio, beleza, Zé. Mas olha um detalhe interessante aqui, ó, ele só tem um elétron na camada de valência, né? Então, ele só tem esse um elétronzinho aqui, mas esse um elétron está em qual número quântico? Número quântico azimutal, L igual a zero. Então, ele está aqui no número quântico aqui, ó, ele tem um elétron apenas, subnível S, um elétron apenas, não tem vizinhos, né, no orbital, ele só tem um elétron. Agora, olha só aqui, ó, se eu pegar do outro lado da tabela periódica, fósforo, que está no grupo 5, A, tá? Olha o que acontece aqui, ó, ele termina no subnível P, com três elétrons na camada de valência. Então, uma coisa que você não pode esquecer, por que que esses elementos, ó, os elementos são dispostos no grupo 1, no grupo 2 da tabela periódica e do grupo 13 ao 18, por que que eles são considerados elementos representativos? Então, não se esqueçam disso, tá? Porque eles caracterizam pelo fato de apresentar um elétron de diferenciação, ou seja, mais energético, tá aqui, ó. Tanto aqui eu tenho um, aqui eu tenho três, podia ter, tá? Aqui eu podia ter até dois, aqui eu podia ter até seis, mas sempre eles vão estar presentes no subnível S ou no subnível P. Por isso que eles são elementos que nós chamamos de elementos representativos, tá? Da distribuição eletrônica, referindo-se aí à distribuição eletrônica de Linus Pauling. Outra coisa, Zé, mas eu não tenho só elementos representativos. Eu tenho metais que você acabou de falar aí, ó, os metais de transição externa, né? Eu tenho metais de transição interna. Como é que ficam esses elementos aí, transição interna, transição externa? Como é que ficam esses elementos na tabela periódica, Zé? Como é que eu vou guardar, tá? Bom, para ficar bem fácil você guardar isso aqui na tabela periódica, quando você pegar a tabela periódica de vocês, isso aqui vai facilitar a vida de vocês, tá? Anos luz na hora de você interpretar um exercício. Então, olha só, como é que os elementos da tabela periódica eles estão dispostos quando você analisa essa tabela periódica? Olha que legal. Nesses dois grupos aqui, ó, são representativos, né, Zé? É, metal e metal alcalino terroso. Nesse outro grupo de cá, aqui eu tenho uma miscelânea, alguns são. Tem características metálicas, alguns, hoje não é chamado mais de semimetal, né? Tem as duas características, tem uma certa ambiguidade, e outros aqui, ó, são de fato ametais. Então, no que é importante eu saber aqui, Zé? Olha, eu coloquei assim para você enxergar alguns detalhes aqui, ó, bem simplesinho e bem facinho. Olha só, todos esses elementos aqui, ó, tá vendo? São representativos. E esses aqui, ó, por que que eles são representativos? Porque na camada de valência, o último subnível que vai aparecer ou é o subnível S ou é o subnível P do número quântico azimutal, tá? Ou do número quântico secundário. Então, por isso, então na tabela periódica de vocês, aí, se você quiser, depois você faz, dá até um print nessa tela aí para você guardar. Isso aqui é uma forma didática, pedagógica, que facilita o aluno guardar. Então, aqui todos eles têm S, aqui todos eles têm P. Então, isso que os fazem elementos representativos, tá? Porque apresenta os dois primeiros subníveis ou os dois primeiros números quânticos azimutais. Lembrando que o S aqui, ó, número quântico azimutal, L igual a zero, e o P. O L é igual a 1, né? Porque, na verdade, depois a gente vai ver aqui, ó, que ele tem um orbital vizinho de cá e um orbital vizinho de cá. E tem um orbital vizinho de cada lado. Então, tem seis elétrons. Agora, quando você pega os elementos de transição, tanto interna quanto externa, Zé, qual que é a diferença que eu vou ter aqui, ó? Olha, se você pega esse meinho aqui, ó, onde estão muitos metais que compõem as ligações metálicas,
Zé, o que eu tenho aqui de interessante nesse meinho aqui na tabela periódica? Tá? Aqui nesse meinho, eu tenho aqui um detalhe interessante. Qual que é o detalhe? Esses elementos de transição aqui, que a gente chama de elementos de transição externo, tá? Eles têm algumas características interessantes. Por que que eles são, Zé, de transição externa? Porque eles apresentam, tá? Número quântico azimutal L igual a 2. O que que é isso mesmo, Zé? O L igual a 2 é quando eu tenho aqui, ó, o subnível o quê? Subnível D. Nossa, que legal, Zé. Então aí você tem o subnível energético que é o D. E nós vimos que esse D, você já sabe que o D comporta 10 elétrons, no máximo até 10, né? Elétrons. Então aqui é aquela jogadinha que a gente faz, né? 2 com 4, esse aqui comporta 6, com 4, esse aqui comporta 10, tá? Até eu chegar aqui no transição interna. Transição interna, exatamente a série dos lantanídeos, tá? Dos metais que nós chamamos aí lantanídeos e os metais que nós chamamos de actinídeos, tá certo? Aí qual que é a diferença que nós temos quando você trabalha aqui com os actinídeos? Aí quando você trabalha com os actinídeos, olha que legal aqui, ó. Aí você tem então o subnível, nós chamamos aqui, ó, o subnível F, ou seja, o meu número quântico secundário ou o número quântico azimutal, tá? Que nós chamamos aqui de L igual a 3. Por quê? 10 com 4, ele comporta quantos, Zé? 14 elétrons, né? Então, ó, esses elementos que compõem a série dos metais de transição interna, todos eles terminam no subnível F. Guarde isso, que isso vai ser de bastante valia para vocês em se tratando da prova. Então, você vai ganhar muito tempo com isso. Ah, Zé, eu estou em dúvida. Falou que um elemento lá, tal, ele termina, que a camada de valência dele termina no subnível D, tá? Na hora de colocar aquelas alternativazinhas embaixo, algum tipo de pegadinha, lá tá falando, Zé, que termina no subnível D a camada de valência. Falou que termina no subnível D, você já sabe que um elemento é de transição externa. É a mesma coisa de eu te dar essa informação, tá? Que esse elemento é de transição externa. Ah, Zé, falou que termina no subnível F. Falou que termina no subnível F. Significa que eu estou te dando outra informação extremamente importante, que esse elemento é de transição que interna, tá? Aí você não precisa ficar doidão, ter que guardar aqui, né? NS2, NP, tá? NS, NP, etc, tal, quantidade. Não, você só guarda isso para mim. Você pega essa tabela, põe a lápis aí na prova, os dois primeiros grupos todos terminam em S, esses que estão no meio aqui, transição externa D, esses aqui que estão no fim também são representativos P, tá? E o F. Então, duas coisas fáceis para vocês guardarem, que são fundamentais. Subnível S e subnível P são elementos de transição, aliás, são elementos representativos. D e F, transição. Esse externo e esse interno. Nossa, Zé, mas é muito mais didático, é muito mais fácil para a gente entender assim, né? É mais fácil para a gente entender assim, tá? Então, você vai pegar aqui, por exemplo, o da série lantanídeo. Olha só. Ah, Zé, eu estou vendo aqui, ó. A camada de valência do subnível dele mais energético. Olha só, você fez aqui 57, terminou aqui no subnível mais energético, que é o 4F. Então, ó, esse 4F aqui, nesse caso, ele não vai ser a camada de valência, porque a camada de valência dele, a última camada, vai ser o 6S2. Mas a camada mais energética da configuração de Linus Pauling aqui, ó, é o subnível 4F. Se eu bater o olho aqui, terminou em 4F, você pode falar que ele é de transição, tá? Transição interna. Ah, Zé, eu estou fazendo aqui o escândio, né? O escândio tem número atômico 21. Aí fiz aqui, bonitinho e tal. Zé, acabei a configuração. Terminou no subnível D. Eu posso que não sei nada sobre o escândio, mas eu posso afirmar, se ele terminou no subnível D, eu posso afirmar que ele é um elemento de transição externo, tá? Externo, tá no meinho lá da tabela periódica. Certo? E os representativos, como a gente viu,
vai terminar no S ou no P. Não esqueçam desse detalhe, tá? Outra coisa também aqui, é interessante também, que você pode estabelecer como uma representação na tabela periódica a partir da utilização de gases nobres. Zé, eu posso usar isso? Pode. Posso usar essa representação? Pode. Por exemplo, se você pegar aqui o sódio, presta atenção que isso aqui você sabe, mas nunca custa a gente falar, né? Olha, eu fiz aqui a representação do sódio, Zé, terminou em 3S. Bom, se terminou em 3S, terminou em S, Zé, eu sei que é um metal representativo. Ah, que beleza, é representativo. Terminou em 3S1. Então, para ele ficar estável, ele tem que perder essa camada aqui, etc, tal, né? E ficar com um próton a mais, ficar mais um. Beleza. Só que quando eu pego aqui o neônio, o gás nobre, ele está muito próximo, que tem número atômico 10, ele está próximo do sódio, que está com 11, só que ele está estável, tem 6 elétrons, e tem 8 elétrons na camada de valência. Então, o que que acontece? Zé, ele terminou no subnível P. Nossa, Zé, terminou no subnível P aqui, ó. Se ele terminou no subnível P, o que que está acontecendo com ele? A partir do momento que você afirma que ele terminou no subnível P, beleza, problema resolvido. É um elemento representativo, já sei. Tanto esse quanto esse são elementos representativos. Termina no subnível S ou P. Agora, se eu quero descrever o sódio, por exemplo, Zé, até aqui, ó, que está em azulzinho aqui, ó, até aqui, ó, ele não representa o neônio, Zé, ó, ele não tem 10 elétrons? Tenho. A mesma representação. Então, às vezes, acontece isso em um exercício. Por exemplo, você vai pôr a representação do sódio, eu não preciso ficar repetindo aqui, ó, 1S2, 1S2, 2PC. Aí eu pego e coloco assim, ó, é o neônio, tá? Mais 3S1, que é a mesma coisa, tá? Se eu pegar aqui o vanádio, por exemplo, ó, olha o vanádio aqui, ó. Aqui eu tenho o vanádio. O que que é o vanádio? Eu vou pegar o argônio, que ele vai ter número atômico aí 18, tá? Mais 4S2, 3D3. Então, até aqui, ó, eu já tenho a configuração do argônio que vai até 18. Se eu pegar, por exemplo, o estânio, Zé, aí eu tenho estânio aqui, né? Aí eu pego o criptônio, tá vendo aqui o criptônio? Aí eu vou pegar aqui o criptônio, eu vou somar com o criptônio aqui, ó, mais 5S2, 4D10 e 4P2. Eu vou somar mais 14. Por quê? Porque eu sei que o criptônio tem 36, tá? 36 até o criptônio, mais 14 aqui, ó. Eu estou representando o estânio, certo? Que também é um metal muito utilizado. Então, isso aqui é facinho. Então, você tem aqui a distribuição nas camadas. E aqui, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui interessante para a gente. É, você pode usar o xenônimo, mesma coisa aqui. E aqui, uma outra coisa também que ajuda você guardar aqui, ó. Se eu pegar, ó, o subnível mais energético que eu tenho, tá? Aqui, por exemplo, eu tenho titânio, né? Se eu pegar o subnível mais energético e se eu pegar a camada de valência, a camada mais externa, por exemplo, no subnível mais energético aqui, eu tenho 3D. Terminou em 3D, eu sei que eu tenho um elemento aqui de transição externo, tá? E a camada de valência dele, 4S, olha o que está acontecendo aqui, ó. 4S, 2 com 2, é 2 e 2. Nossa, que legal, Zé. 2 e 2. Então, se eu somar o subnível mais energético, os elétrons do subnível mais energético, com os elétrons que eu tenho na camada de valência, nem sempre a camada de valência vai representar o subnível mais energético. Você sabe porque a gente está seguindo aquela seta de Linus Pauling, tá? Principalmente quando eu tenho subníveis D e F, não representam a camada de valência. Vem depois da camada de valência na configuração de Linus Pauling. Então, se eu somar o 2 com 2 aqui, significa que esse elemento está no grupo 4 da tabela periódica. Tá vendo que legal? Facinho, né? Ó, aqui mesma coisa.
Se eu colocar eles em ordem energética de Linus Pauling, eu vou ter aqui que o último subnível é o 5D6. Está vendo aqui? Nossa, Zé, que legal, 5D6. E aqui, ó, a camada de valência, na ordem geométrica, ela vai ser então o 6S2. Se eu colocar lá, agrupar tudo bonitinho, a última camada dele é a camada 6, tá? Então aqui eu tenho 2 e o último subnível energético dele é o 6. Se eu somar esse 2 com esse 6 aqui, ó, significa que ele está no grupo 8 da tabela periódica, que é aquele último grupo, também conhecido como o grupo 18, que é o grupo dos gases nobres, tá? Da tabela periódica. Então assim dá para você determinar também, através da configuração eletrônica, dá para você determinar quais são os elementos pertencentes a determinados grupos da tabela periódica. Então, mesmo que você não saiba do elemento, se cai assim uma espécie de uma afirmação, tá? Que você fique meio doidão na tabela periódica, etc. tal, se cai isso, Zé, dá para eu descobrir? Dá para eu resolver o exercício sem nenhum problema? Dá, tá? Mas é lógico que isso aqui não vai estar no exercício isolado. O conceito disso aqui pode estar numa alternativa, né? O elemento tal, ele está no grupo tal, né? Então pode estar em determinada alternativa. Não se esqueçam disso, tá? Por exemplo, vou te dar um exemplo aqui, ó. Vamos pegar esse Y que ele colocou aqui. Imagine que esse Y, ele tem aqui, ó, número atômico 17. Zé, a partir desse número atômico 17 dele aqui, como é que eu posso determinar o grupo que esse elemento Y, que tem número atômico 17, ele pertence na tabela periódica? Então, vamos fazer aqui, ó. Aí você vai fazer a configuração dele. Se tem 17, você pega lá Linus Pauling, né? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P5. Então, duas coisas que eu tenho aqui. Zé, camada mais energética desse elemento Y terminou em subnível P. Bom, se terminou em subnível P, eu posso afirmar para vocês que o elemento Y é um elemento que representativo. Ah, Zé, que legal, é mesmo, elemento representativo. É elemento representativo, você não pode esquecer disso. Tá? Zé, na classificação antiga, se eu pegar então, tá, esse elemento representativo aqui, ó, ele terminou no 5. Só que aqui, o que que acontece, Zé? Acontece, veja você aqui, ó, que a última camada dele, tá, a camada que a gente chama de camada de valência, ela tem, na verdade, aqui, ó, 7 elétrons. Tá vendo aqui, ó? Então, ó, ela tem 7 elétrons. E se ele tem 2 elétrons, Zé? Olha só que legal aqui, ó. Ela tem 7 elétrons, tá? Está no terceiro período. Então, presta atenção aqui, ó. Eu posso somar, então, aqui, ó, esses 2 elétrons com esses 5? Posso. Se eu somar esses 2 elétrons com esses 5 elétrons aqui, Zé, eu vou ter o grupo 7A da tabela periódica como elemento representativo. Ah, mas por que que eles mudaram depois? Deixou de ser 7, Zé, e hoje na tabela periódica moderna eles colocam lá grupo 17. Por que que eles fizeram isso? Só para complicar mais minha vida? Não, não fizeram isso para complicar mais sua vida, não. Isso significa que, ó, se você pegar essa última camada toda, que é a camada de valência, em que ele tem 7 elétrons, tá? Se você somar aqui, ó, com o número de elétrons que ele tem aqui anteriormente, vai dar 17. E 17 aqui é exatamente o número do grupo a que ele pertence, tá? Então, assim, é um negócio bem simplesinho, pessoal. Não tem enrosco, não tem nada. Outra coisa, ó, você viu a configuração aqui, ó, terminou em S, meu? Se a configuração terminou em S, é representativo. Ah, Zé, terminou em D. Terminou em D, tá? A camada mais energética é de configuração externa, tá certo? Então aqui, ó, esse número que antecede aqui, ó, sempre vai representar o período, então aqui está no terceiro período. Esse número que antecede aqui sempre representa o período, é o quarto período. Então você vai ter aqui alguns, mas são exercícios muito bobinhos, né?
A gente tem as características dos metais. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui da periodicidade. É, aqui ele já colocou para vocês, ó, a tabela periódica mais atual, tá? Então, olha que detalhe interessante. Tudo que você tem aqui, ó, nessa cor meio caramelo, meio marronzado aí, ó, tudo isso aqui são metais na tabela periódica, tá? Então, aqui ele já separou aqueles elementos que são semimetais, quase metais, mas que têm características mais para metais. Então, aqui já fez a separação atual. Ele não coloca mais os semimetais, tá? Todos esses elementos que estão aqui nessa cor camurça, eles são considerados hoje não metais, tá? E aqui nós temos os gases nobres, ó. São aqueles que não se misturam. Hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio, radônio, assim vai. E o hidrogênio, que é aquele gás emblemático, né? Que tem algum caráter assim meio anfótero, muitas vezes. O hidrogênio, por exemplo, em alguns casos ele pode atuar como próton, tá? Principalmente quando nós estamos trabalhando lá com os ácidos. Em outros casos, ele pode trabalhar como ânion. Aí, nesse caso aqui, como ânion, ele forma o que nós chamamos aqui dos hidretos de hidrogênio. Então, o hidrogênio, ele apresenta algumas ambiguidades, por isso que ele é isolado na tabela periódica, embora ele seja um elemento representativo do grupo 1, tá? Mas ele tem alguns detalhes aí que despertam atenção, até porque com a explosão, né, das supernovas, esse hidrogênio aqui, você vai analisar, por exemplo, o Sol. O Sol é composto basicamente por hidrogênio. E acha-se que, hoje sabe-se que o hidrogênio foi que originou o hélio. Se você pegar esses metais de transição aqui na tabela periódica, ó, todos eles, basicamente a maior parte deles, eles são de origem extraterrestre. Nossa, Zé, de origem extraterrestre? É. Por quê? Porque com as explosões das supernovas, eles chegaram até o nosso planeta. E ao chegar até o nosso planeta, tá, eles são visitantes. E hoje fazem parte, né, dos matéria, da matéria, grande parte da matéria inorgânica que compõe o globo. Tá? Então, por exemplo, se pegar o ferro, nossa, Zé, eu tenho ferro. Ferro é interessante que nós carregamos dentro da gente. Né? Ferro é um metal fundamental que, quando associado ao oxigênio, ele forma aqui o óxido ferroso e ele vai conduzir o que então, Zé? Vai conduzir o oxigênio no sangue. Então, ele é extremamente importante, esse metal que a gente chama de ferro, tá? Então, grande parte dos metais vieram do espaço com a explosão daquilo que nós chamamos de supernovas. E aqui, ó. É, aqui nós vamos ter aqui mais alguns detalhes aí, ó, com relação ao raio atômico, né? Como é que esse raio... Lembrando que, ó, o raio atômico é a distância que a gente vai ter aqui, ó, entre os dois núcleos, nós temos o diâmetro, né? Então, o raio vai ser a metade desse diâmetro, da distância entre dois núcleos. E esse raio aí, ó, ele está relacionado com o tamanho, tá, dos átomos. Deixa eu ver se ele tem aqui nos grupos ou famílias. Você vai ver aqui, ó, que o raio atômico, ao longo do período, ele vai sempre aumentar nesse sentido, tá? De cima para baixo e da direita para esquerda. Tanto que quando a gente chega no elemento mais eletropositivo da tabela periódica, que é o frâncio, é o elemento que tem maior raio atômico, tá? Não se esqueçam disso. Então, esse elemento aqui, o frâncio, é o elemento portador de maior raio atômico, tá? Então, um detalhe, você não pode esquecer, em uma família, quanto maior for o raio atômico, maior, quanto maior for o número atômico, numa família, num grupo, maior vai ser o raio atômico. Por quê? À medida que você desce aqui, ó, lítio, sódio, potássio, rubídio, césio, frâncio, o que está acontecendo? Você vai aumentando o número atômico. Se você está aumentando o número atômico, você está aumentando o número de camadas da eletrosfera. Se você está aumentando o número de camadas na eletrosfera, você vai aumentar o tamanho do átomo.
você está aumentando o tamanho do átomo, naturalmente, quando você chega no Francis aqui, ó, ele vai ter o raio atômico maior, tá? Isso aí é óbvio. Mais um detalhe aqui, ó. Também legal. Aí você vai ter todo aquele processo de energia de potencialização, tá? Ou energia de ionização, de potencial de ionização, etc. tal, que é a capacidade que você tem de atração, tá? De determinados elementos. Então, aqui ele até vai colocar assim, um período, quanto maior for o número atômico, maior será a energia, tá? De ionização. Então, aqui, ó, no período agora, e não no grupo. Então, o que que vai acontecer? À medida que você vai no período aqui, ó, você vai aproximando do flúor, você vai diminuindo o raio atômico. Só que, em contrapartida, o elemento, que é o Francis, que apresenta maior raio atômico, tá? Ele apresenta maior eletropositividade. E o flúor, como nós falamos lá no início da aula, tá? Ele apresenta o menor raio atômico dele, favorece ele apresentar maior energia de ionização e maior eletroafinidade, tá? Então, o elemento mais eletropositivo é o Francis, o elemento mais eletronegativo é o flúor. Aí você vai ter aqui, ó, a variação de energia de potencial de ionização, sempre nesse sentido aqui, ó, porque nesse sentido aqui nós temos quem? Nós temos o flúor, tá? Ele que tem maior capacidade de afinidade eletrônica. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha aqui que a gente pode falar. Que vai falar a questão do flúor. Período. Isso aqui é facinho. Questão da eletronegatividade, da eletropositividade que eu falei para vocês também, tá? Aí vem esse quadrinho aqui, ó. Aí vai colocar o flúor aqui, ó, como elemento mais eletronegativo da tabela periódica. E vai colocar o Francio também aqui, ó, como elemento mais eletropositivo da tabela periódica. Para a gente fechar essa parte aqui, e caminhando para o fim dessa aula, eu só gostaria que você, para destacar com vocês, esses detalhes aqui, ó. Então, pega os dois extremos da tabela periódica. Pega o flúor e pega o Francio, tá? O flúor está no grupo 17, o Francis está no grupo 1 da tabela periódica. Presta atenção aqui, ó. Isso aqui é para você tomar nota mesmo. Quanto maior a eletronegatividade, maior o caráter não metálico de um elemento, tá? Assim, os não metais apresentam, presta atenção, alta eletronegatividade, alta afinidade eletrônica, baixa eletropositividade, ametais, tendência de ganhar elétrons e tendência de formar ânions. Então, isso é óbvio, tá? E o inverso também é verdadeiro. Quanto maior a eletropositividade, maior o caráter metálico, agora, caráter metálico de um elemento. Portanto, os metais apresentam, olha só, baixa eletronegatividade, ou seja, força de atração, então baixa afinidade eletrônica, alta eletropositividade. Aí é o inverso, ó, tendência de perder elétrons e tendência, então, do que, Zé? Tendência de formar cátions. Claro que isso aqui é fácil, isso aqui é básico. O que que eu tenho que saber desse quadrinho? Tudo, tá? Tudo. Porque qualquer informação de VOF na prova for diferente aqui que você faz, que você vai colocar aqui, ó, você pode levar o indivíduo ou você pode levar o aluno ao fracasso, dependendo do tipo de informação, beleza? Então aqui, ó, não vou entrar na parte de hibridização agora não, que já está terminando a aula, e hoje a gente até que rendeu bastante essa aula. Vamos dar um tempo aí para vocês dar uma descansadinha, para vocês entrarem na próxima aula aí, 8h40. Beleza, então? Vou disponibilizar as duas aulas para vocês. Uma aula sobre ligação metálica exclusivamente, você dá uma olhadinha, depois tem mais gravuras mostrando, tá? O mer de elétrons. E essa aula de hoje demora um pouquinho para eu poder disponibilizar, porque
Ela é gravada no drive, depois o drive tem que liberar a aula, o tempo que o gravado demora quase uma hora, muitas vezes. Depois que ele libera, libera essa aula para vocês aí. Beleza, pessoal? Amanhã a gente volta com biologia. Até amanhã. Tchau, tchau.